Cerca de 28 milhões de aposentados, pensionistas e demais segurados da Previdência Social começaram a receber no dia 24 de outubro a primeira parcela do 13º salário. O pagamento vai até o dia 7 de outubro. Os primeiros a receber o 13º serão os beneficiários que ganham um salário mínimo com cartão de final 1, desconsiderando o dígito. Para quem recebe mais de um salário, a parcela começa a ser depositada em 1º de outubro. Segundo o Ministério da Previdência Social, o adiantamento injetará 16 bilhões de reais na economia. Desde 2006, o 13º aos segurados do INSS é pago em duas etapas. A primeira parcela não vem com desconto do imposto de renda, que só incide na segunda parcela sobre todo o valor do 13º. Neste ano, a segunda parcela será paga de 24 de novembro a 7 de dezembro. Inicialmente, a intenção da equipe econômica era pagar o 13º em três vezes: 25% em setembro, 25% em outubro e 50% no fim de novembro. No fim de agosto, no entanto, a presidente Dilma Rousseff decidiu pagar integralmente a primeira parcela em setembro. O decreto que garantiu o adiantamento este mês foi publicado no último dia 4, no Diário Oficial da União.